Fala, pessoal. Estamos aqui do nosso canal com um vídeo novo aí. Mas agora é para botar, como botar um servidor Minecraft para Android, tá bom? É muito simples. Você escolhe o servidor, vou escolher esse aqui, ó, Minidocs. Aí você aperta nele. Você não precisa baixar nada, tá bom? Nenhum programa. Aí não tem esse aqui, ó. Address. Address. Ah, sei lá. adminidocs.com. Você abre seu Minecraft. Depois dos pontos para lá é o porte. Você não vai precisar mudar. Então, você vai lá. Abre seu Minecraft. Espera aí também. Lagado no aqui. Aqui você pode ver que eu já botei até servidores. Você aperta aqui em novo. Para quem tem o 0.11.1, vai ser assim. Ah, vai estar esse mais aqui. Do lado avançado, você aperta nele. Nome. Você pode colocar qual é que é o nome. Mini Tox. Aqui. Você botar o endereço do P. Aqui não vai ficar criativo. Mini Tox. Com aqui o porta você não precisa mudar, tá bom? Você aperta aqui, adiciona. Aí como eu entrei no server aqui, aí, espera aí. Ai, tá pedindo pra eu fazer uma conta. Mas, calma aí, aqui no docs tá processando aí. Eu fiz errado. Vamos ver. Calma aí. Que nome? Docs. Aí a porta. Normalmente eu vou cair aqui, ó. Minidocs Nest. Você aperta nele. Nele, eu acho que você vai precisar fazer uma. Você vai aqui em se registrar. Deixa eu abrir aí. Ó, falei, ó. Você vai aqui em se registrar. Para registrar, você vai apertar assim, essa. Tipo numa. Tipo numa casinha aqui. E bota. Barra. Registro. Próximo. E quando você aí você bota calma aí e quando você vai se registrar novamente aqui register aí bota qualquer coisa que tá esse aqui pronto, mas pode estar dando erro. Esse aqui já foi, deixa eu mostrar esse aqui. Cadê aqui? Buscar osso. Esse aqui já foi, ó. Pra quem quer jogar esse servidor aqui, vou estar deixando a descrição do vídeo o IP, tá bom? Ó, quer usar? Calma aí, eu tô no jogo. Barra. Esteja bem. Aqui. What are you registering? You are registering GB American. Então, estou. Aí. Bem bugado aqui. Estou registrado, tá bom? Então, aí eu posso jogar nesses caras que já assistiu o vídeo. Você vai aqui, olha aí. É um server muito maneiro. Vou estar deixando aqui no vídeo daquele site, tá bom? Se vocês querem jogar comigo, meu nome é americano, tá bom? Deixa eu ver aqui mesmo se é. Isso mesmo, é isso mesmo. É isso mesmo. Então, vamos jogar uma partidinha de Skyros. Se der lag, muito dá. Ah, falei, tá dando. Se der lag,
Ai, viu, Caio? Porque tu deu like. Então, pessoal, não se esqueça. Não se vai ter não por aqui. Se não gostou, beleza. Se gostou muito, deixa o joinha ou favorito. E valeu!